Pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal. Dessa vez, pessoal, quero mostrar para vocês uma novidade, quer dizer, novidade aqui no aplicativo do Banco Pan, ok? Acabei de entrar aqui no aplicativo, vi aqui que o aplicativo tá de cara nova, então quero olhar aqui, né, ver a novidade, né, que o novo design do aplicativo junto com vocês. Quero conferir tudo com vocês aqui do canal, beleza? Olha só. Deixa eu ver aqui, saiba mais. Veja tudo que você tem no app. Arraste para a esquerda, para a direita, né, para ver tudo que o aplicativo Banco Pan oferece. Ali em cima ele mostra, né, o novo design, tá de cara nova. Vou clicar aqui, entendi. É fácil, né? Agora você já sabe usar o app, pode começar. Beleza. Olha só, pessoal, muito bonito. Aqui o novo design do aplicativo. Vou puxar para o lado aqui. Ele mostra o cartão, certo? Como vocês podem ver, vou clicar aqui no cartão. Caso você tenha um ou dois cartões, ele vai mostrar aqui, certo? O seu cartão, ó. Mas você escolher lá em cima, ele mostra o cartão que está selecionado, certo? E aqui embaixo ele mostra o limite do cartão, como vocês podem ver. Aquele nesse espaçozinho branco, né? Aqui, ó, tipo um espaçozinho. Completando, talvez aquele mostre, né? É o que está sendo utilizado no cartão de crédito, certo? Bem intuitivo. Arrastar para o lado aqui também, de novo. Temos empréstimos, opções que já tinha no aplicativo, só que ficou com um novo layout bem mais interessante, tudo para o lado aqui, bem mais intuitivo, né? Aqui o seu dinheiro rende bem mais que na poupança. Olha só, galera, ele está com a promoção aqui do CDI. Bem atrativa, né? 101% do CDI rende o seu dinheiro. Você colocar aqui no aplicativo, ó, Turbo Pan, né? Que tem a opção da maquininha. Aqui a loja, bem interessante, pessoal. Ficou bem mais rápido. Espero que melhore também, né, o funcionamento do aplicativo, porque tinha diversos bugs, né? Aqui, estabilidade demais no aplicativo. Espero que melhore, né? Vamos ver se vai melhorar. Aqui você arrastando de baixo para cima, você consegue ver aqui os limites, né? FGTS, simular um novo empréstimo. Aqui também, se você puxar, você consegue ver os gastos do seu cartão de crédito, por aí vai, beleza? Aqui as opções, se você arrastar de baixo para cima, você consegue obter aqui as informações, né? Eu puxei aqui de novo, você consegue ver aqui da sua conta, o Pix, recarregar o celular, entradas e saídas de dinheiro, lançamentos, futuro, ver extrato por período e tudo mais. Aqui tem esse símbolozinho de mais, eu vou dar um clique. Aqui você tem várias informações, inclusive aqui da agência e tudo mais, a sua conta, ó, pagar boleto. Enfim, galera, as funções que já tinha antes, certo? Só que ganhou um novo design, bem mais intuitivo, né? Cashback e tudo mais. Ficou bem mais bonito aqui o aplicativo. Galera, aqui, sinceramente, ficou bem intuitivo mesmo e espero também que nessa nova atualização tenha resolvido aí os bugs, né, do aplicativo do Banco Pan. O pessoal reclamou demais referente a várias funções aqui que dava bugs, o aplicativo tipo dava lentidão para entrar, bem ruim, pessoal. Você que usa o aplicativo do Banco Pan, né, aqui a conta, você sabe aí que o aplicativo constantemente tem falhas aí de estabilidade. Espero que nessa atualização, né, tenha melhorado, certo? Então, basicamente é isso o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Deixa o gostei aqui embaixo. Se é novo aqui no canal, te inscreve e ativa o sininho para receber os próximos vídeos. Vou ficando por aqui e até a próxima. Tchau, tchau.